Faço comer e dormir. Aí ele ia embora ali, vou tomar banho. Quando eu saio do banheiro, eu me dormindo. Bom dia, meus fiéis fofos. Bom dia para vocês todos. Hoje é domingo, a fofa hoje vai dar descansar. Mas amanhã, graças a você, vai ter fofocas bombas. Que Deus abençoe vocês em São Cristóvão, que Deus abençoe Santa Cruz, Chapada, Nordeste de Amaralina, Alto do Coqueirinho, Abaeté, Itapuã, Norte da Gente Itapuã, Beleza dos Macacos, IAPI, Cosme de Faria e Genvedes. Que vocês tenham um bom domingo. Fiquem em casa. Neto aconselha vocês ficar em casa. Que Deus abençoe. Não insista em ir para a praia, porque Neto diz que é só de segunda, de terça a sexta. Um bom final de semana, um bom domingo para vocês. Um abraço, um beijo da sua fofoqueira. Bom dia.